Começámos um bocadinho mal, tivemos um pequeno percalço, nada de grave, pronto, esperamos uma saídita, mas conseguimos controlar. Pedemos logo 2 segunditos, que era para o nosso adversário, que era o Saxo, que era da nossa categoria. Com a segunda corremos muito melhor, começámos a evoluir, fomos ganhando tempo, conseguimos tirar um bom lugar, considero. E pronto, para uma próxima, acho que está a correr muito bem. Pronto, e depois queria agradecer aos nossos patrocinadores que me têm ajudado, espero que continuem a ajudar, pronto, se nós sem eles também não conseguimos, pronto, que é a Alta Calibragem e a La Vieira, a Last Drive e a Vilarinho, todos eles que nos têm apoiado, a gente só tem a que agradecer, porque sem eles também não era possível, mas além da gente, se tivesse mais um bocado de apoio, conseguiria ir mais além, mas já não é mal. We'll be right back.